Hoje vim contar pra vocês qual a nossa experiência com a geladeira de 3 portas. A nossa geladeira é da Brastemp modelo Inverse, onde a geladeira fica na parte de cima e o freezer fica na parte de baixo. O painel dela é todo em touch. Você consegue controlar a temperatura máxima, média ou mínima, tanto do freezer quanto do refrigerador. Outra função bem legal é que você pode ativar a função turbo. Ele emite um som quando o seu gelo, latas ou espumantes já estão super gelados. E para facilitar o seu dia a dia, tem opções férias, compras ou festas. Você pode também travar o painel. Dessa forma você pode limpar com tranquilidade. E toda vez que sua geladeira ficar aberta por um determinado tempo, ele vai emitir um som e mostrar no painel. Uma das partes que a gente mais gosta é que no freezer tem esse compartimento onde você pode colocar taças. E se você também gosta de fazer um drink, é indispensável ter gelo na geladeira. Você pode fazer o gelo e deixar armazenado nessa bandejinha. O freezer possui 2 gavetas. Na parte de cima, a gaveta ela é um pouco mais larga. E na parte de baixo, a gaveta